Professor Nelsino. Professor Nelsino. Puoi iniziare. Olá, amigos! Eu sou Nelsinho Toledo, apresentador e produtor do programa Falando de Cinema, um programa dedicado a todos vocês que são fãs de filmes como eu. E neste ano de 2024, o programa Falando de Cinema está sendo gravado nos estúdios da TV Votorantim. E o responsável pelas imagens e pela edição é o meu amigo Carlos André. E a primeira dica de hoje é um filme delicioso que mistura mistério, suspense e humor. É o filme Pequenas Cartas Obscenas. Antes de falar sobre o filme, eu queria fazer o seguinte comentário. Quando eu ouvi falar desse filme pela primeira vez e quando eu assisti a um trailer desse filme, eu até imaginei que fosse uma adaptação de um livro da Agatha Christie, que eu gosto muito, para as telas. Eu pensei que fosse uma adaptação do livro A Mão Misteriosa, um livro que tem como personagem principal Miss Marple, a adorável senhora que é detetive amadora, né, nos livros da Agatha Christie. No livro da Agatha Christie, numa cidadezinha da Inglaterra, de repente os moradores começam a receber cartas obscenas e acusadoras. Mas Miss Marple chega nessa cidadezinha e ela começa a investigar. E logo ela descobre quem é o autor dessas cartas e por que ele está fazendo isso. Esse livro, A Mão Misteriosa, já ganhou duas versões em filme para a televisão lá na Inglaterra. Muito bem. E eu gostaria também de dizer para vocês que daí eu percebi que o filme Pequenas Cartas Obscenas não tem relação nenhuma com o livro da Agatha Christie. Aliás, a única relação é que o ponto de partida é o mesmo. No filme Pequenas Cartas Obscenas, a história se passa na década de 1920, numa cidadezinha litorânea da Inglaterra chamada Littlehampton. De repente, as pessoas dessa cidade começam a receber cartas perversas e obscenas. E quem acaba levando a culpa por essas cartas é a desbocada Rose, uma jovem que mudou-se há pouco tempo para essa cidade com sua filha pequena e seu namorado negro. Mas algumas moradoras da cidade acreditam na inocência da Rose e resolvem investigar quem é o verdadeiro autor das cartas obscenas. Só que tem um detalhe, né? A Rose, ela é acusada e é presa injustamente. Mesmo sem ter nenhuma prova contra ela, a polícia a prende. Mas duas senhoras da cidadezinha que acreditam na inocência dela juntam dinheiro e pagam sua fiança para que ela aguarde até o julgamento para ser presa, se ela realmente for condenada. E a primeira pessoa na cidade a receber essas cartas obscenas é uma solteirona conservadora chamada Edith. Muito bem,
O filme Pequenas Cartas Obscenas é estrelado por duas grandes atrizes, a Olivia Colman, no papel da Edith, e também a Jessie Buckley, no papel da Rose. A Olivia Colman, em 2019, ganhou o Oscar de melhor atriz pela sua participação no filme A Favorita. E no ano de 2021, a Olivia Colman e também a Jessie Buckley já estiveram em outro filme, o filme A Filha Perdida. Por esse filme, A Filha Perdida, as duas foram indicadas ao Oscar, mas elas não ganharam. E agora tem um detalhe. Pesquisando, eu descobri que a história de Pequenas Cartas Obscenas foi baseada num acontecimento real lá na Inglaterra da década de 1920. Portanto, eu acredito que a Agatha Christie também usou essa história como ponto de partida para escrever o seu romance A Mão Misteriosa. Então nós vamos acompanhar agora o trailer do filme Pequenas Cartas Obscenas. The mystery of the obscene little Hampton letter is causing widespread distress across the nation. Holy heavens. Carry on. Dear Edith, you foxy ass old whore. In the end, I think it's just jealousy. Do you feel certain Rose Gooding's guilty? I can't see why they think it's me. Some of the Virgin making history here. I was a bit roisterous once or twice. This time you owned up to these letters. Rose Gooding, who allegedly harassed a pretty young Christian woman. What's the evidence? Larry, you wankers! Similarities in the language. I think you've been set up, Rose. Is there anyone who'd want to do such a thing? You got a pen and paper? I like you, Rose, and I'd like to bring you to the light. Why would I send a letter when I can just say it? I'm not standing for it. We'll catch them in the act. I noticed they say foxy ass a lot. Nobody swears like that. What would you say? You look like Queen Victoria shoved a purple. You daft old... Meus amigos, a nossa próxima dica de hoje é um filme, eu já falei sobre ele antes da sua estreia em alguns programas anteriores. É o filme Armadilha, o 16º longa-metragem para o cinema do diretor M. Night Shyamalan. E todo filme do M. Night Shyamalan, ele chama a atenção. Em Armadilha, não é diferente. O astro do filme é o Josh Hartnett. E tem um detalhe, né? Tanto o Josh Hartnett como o M. Night Shyamalan, eles começaram muito jovens suas carreiras em Hollywood. E eles se deram muito bem nas filmagens de Armadilha, que é o primeiro trabalho dos dois juntos. Aliás, né, o M. Night Shyamalan e também o Josh Hartnett estiveram aqui no Brasil no mês de agosto, antes da estreia do filme, para divulgar o lançamento do mesmo. Eles estiveram presentes em vários programas, dando entrevistas. Inclusive, algumas dessas entrevistas, que são muito legais, estão disponíveis no YouTube, com legendas em português. Armadilha é um filme que podemos dizer que se divide em duas partes. Na primeira parte, logo de cara, o M. Night Shyamalan já entrega a trama do filme, assim como o trailer. O Josh Hartnett, aparentemente, é um pai de família dedicado e no começo do filme, ele leva a sua filha adolescente
para assistir a um show de uma pop star. Só que quando ele chega na arena onde será realizado o show, ele percebe que o número de policiais presentes é muito grande. E esse número aí de policiais vai aumentando. Além dos policiais, ele percebe que do lado de fora estão chegando também agentes do FBI, a SWAT. Então, investigando, perguntando para um funcionário que está trabalhando no evento, ele descobre que, na verdade, esse show é uma armadilha para pegar um serial killer. O FBI descobriu que esse serial killer estaria presente nesse show. E, na verdade, o serial killer é exatamente o personagem do Josh Hartnett. E a gente já fica sabendo disso logo no início do filme. O nome do personagem dele é Cooper. E na primeira parte do filme, que se passa durante o show, nós podemos ver as inúmeras tentativas dele para descobrir um jeito de escapar dali sem ser capturado pela polícia. Todas as entradas e saídas estão cercadas por centenas de policiais, agentes do FBI e a SWAT. Mas aqui vai um spoiler. Naturalmente, ele, que é muito inteligente, consegue escapar do local. E daí tem a segunda parte do filme. A segunda parte do filme é eletrizante, com muito suspense. E tem alguns detalhes interessantes sobre esse filme. O M. Night Shyamalan, como sempre, ele faz uma pequena participação como ator nesse filme. Eu não vou contar qual é a participação daí. Quem não assistiu ao filme pode conferi-la. E tem um detalhe, o show que está sendo apresentado no filme é de uma cantora pop, uma cantora fictícia chamada Lady Raven. E quem interpreta essa cantora é a Sarika Shyamalan, filha na vida real do diretor M. Night Shyamalan. Eu até achei que a participação dela seria até uma participação de pouco significado como a cantora que está se apresentando no palco. Mas na segunda parte do filme, a personagem dela cresce bastante. E ela, podemos dizer, ela acaba se tornando muito mais inteligente do que todos os policiais e agentes do FBI. E ela acaba ajudando na captura aí do psicopata interpretado pelo Josh Hartnett. Esse psicopata é um serial killer conhecido como o açougueiro, porque ele pega suas vítimas e esquarteja essas vítimas. Ele faz picadinho das suas vítimas. Vamos acompanhar agora o trailer de Armadilha. Eu tenho que ir no banheiro. Tá bom, pai. Atenção, todas as equipes no local. Por que tantas viaturas lá fora? Eu não posso falar. Sabe o açougueiro? O maluco que anda por aí fazendo picadinho de gente. Os federais ficaram sabendo que ele vai estar aqui hoje. Montaram uma armadilha pra ele. Esse show todo é armadilha. Eles estão de olho em todas as saídas, checando todo mundo que sai. Não tem como sair daqui. Eu nunca senti isso antes. Eu me sinto fora de controle. Ela desmaiou. Onde eu coloco ela? Obrigada. Esse indivíduo que estamos procurando. Não se desespera. Ele já percebeu que não tem como sair. Ele vai tentar criar o caos. Pai! Onde você estava? Você tá muito estranho.
O cara é outro nível de piração, irmão. O que está acontecendo? Que eu acho que tá procurando por mim. Foi mal, gente. Licença. Desculpa. Vocês estão gostando? Estão se divertindo? Venha cá. O que está acontecendo, pai? Abre a porra da porta! Tiozão gostoso. Eu não consigo evitar. Eu não consigo parar. Eu vou fazer isso só mais uma vez. Aproveite o resto do show, hein? Outro destaque no elenco de Armadilha é a presença da veterana atriz Hayley Mills, hoje com 78 anos de idade. Ela se tornou famosa, ainda garotinha, na década de 1960. Em 1960, ela estreou o clássico de Walt Disney, o filme Pollyanna. A Hayley Mills é filha do famoso ator inglês John Mills. E ela também é britânica e nasceu na cidade de Londres. Muito bem, meus amigos. A nossa próxima dica de hoje é um filme que estreou nos cinemas brasileiros no dia 6 de setembro. É o filme Os Fantasmas Ainda Se Divertem, Beetlejuice, Beetlejuice, a continuação de um grande sucesso da década de 1980, que foi dirigido pelo Tim Burton. Aliás, o Tim Burton também é o diretor desta continuação de 2024. Três atores que estiveram presentes no filme da década de 80 estão de volta. São eles o Michael Keaton, a Winona Ryder e também a Catherine O'Hara. E além deles, né, uma inclusão no elenco, é a jovem atriz que anda fazendo muito sucesso ultimamente, a Gina Ortega. Vamos acompanhar agora o trailer de Os Fantasmas Ainda Se Divertem, Beetlejuice, Beetlejuice. Quando estiverem pegando carona e transando com o instrutor de pilates para preencher o vazio, veremos quem ri por último. Minha mãe cresceu aqui, naquela casa velha lá em cima. Peraí, a casa assombrada? A sua mãe é a Lydia Dix? Infelizmente. Ela é uma lenda! Os vivos, os mortos, eles podem coexistir? Agora é minha chance. Fantasmas não são reais. Só pessoas ingênuas acreditam nessa besteira. Eu não acredito que vou fazer isso. Besouro suco, besouro suco, besouro suco! Preciso que você me ajude a salvar minha filha. Como é que eu vou saber que vai manter a sua palavra? Junte a alma da minha mãezinha. Homem, deixa a rapaziada em alerta. Barra todo mundo. Vamos agora! Bora, neném. Reconhece esse rosto? Nunca vi essa figura na minha vida. Ou no pós-vida. Vambora com isso? Besouro suco, besouro suco, besouro suco. Precisam de mim lá em cima. Bob, tá contigo, meu irmão. Vamos dar uma cavucada e botar pra fora, tá? Bora, quem quer ser o primeiro? Tá legal? Eu começo. Viram? Eu tô disposto a fazer o trabalho. O pós-vida é tão aleatório. Você é aquela coisa do meu sonho. Eu tô mais pra pesadelo. Enfrentar o desconhecido, superar os seus medos, não tem nada mais difícil. À frente! Besouro suco! Eita!
Vamos agradecer a presença de todos nessa ocasião especial, mas agora a gente quer um pouco de privacidade. Meus amigos, o filme Os Fantasmas Se Divertem, o primeiro filme, foi realizado pelo Tim Burton em 1988. E nesta continuação, também estão presentes outros atores de peso, como o Danny DeVito, o William Dafoe e também a Mônica Bellucci. Então, vale a pena conferir Os Fantasmas Ainda Se Divertem. Beetlejuice, Beetlejuice. E como eu disse, né, a nova inclusão aí na família que é a família principal aí da história, é a Gina Ortega, que faz o papel da filha da Winona Ryder. E a Gina Ortega vem se destacando bastante ultimamente. Não se esqueçam que ela é a estrela do grande sucesso do Tim Burton, a série de TV Wandinha, que no ano que vem ganhará uma segunda temporada. Além disso, ela também está se especializando em filmes de terror. A Gina Ortega é uma das estrelas principais dos filmes Pânico 5 e Pânico 6. Pânico 5, que já existe em streaming e também chegou a ser lançado em Blu-ray aqui no Brasil, ele pode ser conferido. E o Pânico 6 acabou de estrear aqui no Brasil em streaming. Agora eu vou falar de outro filme de terror que contou com a presença da Gina Ortega. É um filme de 2022, é o filme X, A Marca da Morte. Nesse filme, ela é atriz coadjuvante. A estrela principal de X, A Marca da Morte, é Mia Goldie. Guardem bem esse nome, Mia Goldie. Vocês vão ouvir falar muito dela daqui para frente. Ela já se tornou uma das novas atrizes aí, uma das novas revelações no gênero terror. O filme X, A Marca da Morte, é o primeiro filme de uma trilogia que foi dirigida pelo diretor Ty West. E nesses três filmes, o Ty West é o diretor e a Mia Goldie é a atriz principal dos três filmes. X, A Marca da Morte, é o primeiro filme da trilogia. Os outros dois filmes da trilogia são Pearl e Maxime. Maxime acabou de estrear nos cinemas brasileiros. E agora eu vou falar um pouco sobre o primeiro filme da trilogia, o filme X, A Marca da Morte, que além da Mia Goldie, conta com a presença da Gina Ortega. Esse filme se passa no final da década de 1970, onde uma equipe de cinema aluga um celeiro numa fazenda no interior do Texas para fazer um filme pornográfico. Os donos do local, um casal de idosos, eles nem imaginam que essa equipe vai rodar um filme pornográfico em sua propriedade. E quando eles descobrem, essa filmagem acaba se transformando num banho de sangue. Vamos acompanhar agora o trailer de X, A Marca da Morte. A filha do fazendeiro tomadão. Quero ser famosa, Wayne. As melhores pessoas são famosas. Não há ninguém nesse mundo como você. Sabe por quê? Por quê? Porque você tem aquele fator X. Nossos dias de luta podem acabar em breve. Hollywood, aqui vamos nós. Bom, é isso aí. Nosso estúdio de cinema. Você está procurando um lugar para ficar? Estou, sim, senhor. Mas esse cara é muito feio. Me
Minha esposa Pearl está no quarto ao lado, então eu gostaria de um pouco de discrição. Ele não sabe o que fazemos, né? É melhor implorar por perdão do que pedir permissão. Você gostaria de entrar? Agradecido. Eu quero estar no filme. Mas não pode. A história não pode mudar no meio do filme? Se o papai nos pegar, não sei o que ele é capaz de fazer. Minha esposa não está bem. Acontece ao anoitecer. Ir embora, não é? Os olhos vão saltar daqueles crânios vazios quando virem isso. Qual é? Você está bem? Não. Um dos nossos encontrou isso lá dentro. O que acha que tem aqui? Eu digo que é um daqueles filmes de terror doentios. Meus amigos, eu gostaria de lembrá-los que eu criei no YouTube um canal especialmente para vocês que são fãs de filmes como eu. Conheçam e se inscrevam no canal de Nelson Toledo Filho. Nele vocês encontrarão edições anteriores do programa Falando de Cinema, versões resumidas de filmes em Super 8 e muito mais. É um canal muito legal, eu garanto para vocês. E agora, encerrando o programa de hoje, eu quero registrar a morte de um ator muito querido aqui no Brasil, o James Darren, que faleceu em Los Angeles, no dia 2 de setembro, aos 88 anos de idade. O James Darren foi um dos astros de um cultuadíssimo seriado de TV, o seriado O Túnel do Tempo, um seriado que marcou época e continua sendo reprisado até hoje aí pelos canais de TV. O Túnel do Tempo teve uma única temporada com 30 episódios. O seriado foi criado e produzido pelo mestre Irving Allen. E essa temporada foi originalmente exibida entre os anos de 1966 e 1967. A distribuidora Line Store lançou aqui no Brasil um box de DVDs com os 30 episódios de O Túnel do Tempo. E eu gostaria de lembrar dois outros filmes famosos que o James Darren estrelou. Além de ter sido um ídolo dos adolescentes durante a década de 1950 e o início da década de 1960, ele também foi um dos astros principais daquele grande clássico de guerra, Os Canhões de Navarone, um dos melhores filmes de guerra já feitos até hoje, que saiu aqui no Brasil em DVD, em Blu-ray, e que na década de 70 ganhou uma versão resumida em Super 8 com 20 minutos de duração. Em Os Canhões de Navarone, ele contracenou com grandes atores como Gregory Peck, Anthony Quinn e David Niven. E em 69, ele estreou o cultuadíssimo filme do diretor Jess Franco, Vênus em Fúria. Muito bem, meus amigos, eu espero que vocês tenham gostado do programa de hoje e eu quero dizer que na semana que vem eu estarei de volta, mais uma vez, falando sobre os filmes do presente e os filmes do passado. Até lá e muito obrigado pela audiência.